Olá, vamos à nossa aula de natureza e hoje vamos continuar falando um pouquinho mais sobre os animais. E hoje vamos ver os animais que são úteis e os animais que são nocivos para a gente. Os animais úteis são aqueles que nos fornecem carne, lã, leite, transporte. E os animais nocivos são aqueles que fazem mal a gente e também à natureza. Vamos ver alguns? A vaquinha, a vaca, ela nos fornece o quê? O leite, que a gente pode fazer o queijo, né? Pode fazer bolos. Então, a vaquinha é útil porque ela fornece o leite. O cavalo também é um animal útil, porque nos serve como meio de transporte. Puxar carroça ou andar em cima dele, né? A galinha também é um animal útil. Tanto a carne nos alimenta, como os ovinhos que ela coloca, né? O peixe também é um animal útil, porque nós comemos a carne de peixe. Outro animalzinho também que é útil é o caranguejo. Nós também comemos carne de caranguejo. E existem os animais que são nocivos, aqueles que nos fazem mal e fazem mal à natureza também. Vamos ver alguns? Existem alguns tipos de formiga que prejudicam a natureza, ela destrói as plantações, tá bom? Então, ó, algumas formigas, não são todas, tá? Ela come as folhinhas e destrói e mata as plantas. A aranha. Algumas aranhas não fazem mal nenhum pra gente, mas algumas aranhas podem até nos matar, tá bom? Então, ó, aranha é um animal nocivo. Barata também transmite doenças, também é um animal nocivo. Tem o rato também, né, que pode nos transmitir doenças através do xixi dele. Existe um bichinho que mesmo que algumas pessoas digam que ele é nocivo, ele não é nocivo, tá, gente? Ao contrário. Mesmo alguns podendo até matar, tá? Mas esses tipos de animais vivem mais lá na floresta, tá certo? Mas alguns animais que vivem, esse animalzinho que vive na plantação, ele é muito útil pra gente. É o sapo, sabe por quê? Porque o sapo, ele come os insetos. Ele come a largata, ele come a formiga, ele come as moscas, ele come os mosquitos. Todo aquele animalzinho que pode destruir as plantas, ele come. Então, ele é um animal muito útil pra gente também, tá certo? Apesar de alguns sapos, algumas espécies de sapo, ter veneno e pode até matar. Mas existe o sapinho que não tem problema nenhum. A gente pode deixar ele lá bem quietinho, que mal nenhum ele faz a gente, tá bom? Então, a gente vai ter gostado da aula e até a próxima boa atividade.